Olha, gente, eu cortei aqui, pessoal, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Eu cortei aqui onde sai o som. Tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem. Ó, tá vendo? Eu cortei com a tesoura onde sai o som. Quando a gente fala assim no celular, aí a capinha ficava escondendo, puxando o som. O furo era bem pequenininho. Aí eu peguei a tesoura e cortei, gente. Onde sai o som, a voz da gente no celular. Eu cortei, agora dá pra ouvir melhor. E cadê que aí, gente, para vocês que querem cortar o cantinho.